You want to fill in your inventory by the expensive skins, but you don't know where to find them? Of course, on the Force Drop. Only with us you can find the powerful drop, the discounts on cases, the promo codes on the author's cases from the top YouTubers. Force Drop, enjoy the finest things in life. Tá. Tá, não, você vai conseguir, cara, né? Não tem. Não consegui, não. Pra pegar uhum. Sua vez. Aí, ô, esse babaca. Perdeu o retorno, vai ter uma fora ainda. Nossa. Era isso que me matou. Linda, Cezinha. They talk about my one taps. Aqui tá a camiseta da Detona assinada e o mousepad assinado. Semana passada eu fiz um vídeo lá no Opskins e mostrei pra vocês aqueles itens virais, que são itens da vida real que podem se tornar itens virtuais também. Já fiz vários vídeos nesse site e eu tinha prometido que ia fazer isso aqui com a camiseta e com o mousepad da Detona. Então como vai funcionar? Eu vou pegar esses itens, vou mandar lá no correio, eles me deram o endereço lá para os Estados Unidos. E ela vai estar lá direto no site do Opskins. Já tá embalado aqui bonitinho, mas eu vou deixar na tela aí o mousepad e essa camiseta assinada. E aí depois de alguns dias que chegar lá nos Estados Unidos, ele virar um item no site, eu vou sortear, então vai ser um item único, e eu vou sortear para um ganhador só que me assiste. Então já enviei pelo correio, dentro de 8 a 10 dias chega aqui no site. Vai ficar assim, ó, camiseta da Detona e o mousepad, do mesmo jeito que esses tênis aqui. Tem até um site aqui que explica melhor. E a gente vai usar hoje o Skin Fans, novamente esse site, tá? Todo mundo que for novo aqui no Opskins, fizer uma conta nova, os primeiros 25 dólares que depositar, você vai ser ressarcido. Então você deposita os 25, brinca no site e depois eles te devolvem esses 25. Toda conta nova, tá? Se você nunca tiver depositado nada, você vem aqui no Opskins, faz login com a sua Steam certinho ou com e-mail, e aí deposita através de, ó, vamos ver, adicionar fundos. Tem vários métodos aqui, ó, 25 dólares, Bitcoin, Opskins, Gift Cards, G2A, PayPal, Skrill, que é como se fosse um PayPal. Mano, tem várias opções de depósito. Tem algumas caixas, ó, que custa mais chaves. Cada chave custa R$2,50 lá no Opskins. Já pensou pegar essa aqui pra gravar lá no Trivelados? Inclusive, galera, tá rolando sorteio dessa WP, em parceria com a Blake Store. Resultado no dia 4/4. Para participar é bem fácil, ó, acessar a Blake Store, se inscrever no nosso canal de futebol, canal Trivelados, canal meu, do Messias, nosso goleiro, e do Lucas. E aí você segue a gente no Insta também e segue a Blake Store no Twitter. Rapaziada. Beleza? Segue lá nós, Trivelados. A WP bonita, hein, da nova caixa. Suas caixas estão prontas. Vou clicar aqui no raiozinho e aqui para ir diretão. Tá, que aí vai bem rápido. Vamos lá. Opa, lucro. Lucro. Perda. 29. Mano, que isso, galera? Cada caixa eu tô gastando R$2,50 só. Nem... Não, não é possível. Tá errado isso aqui, velho. Vou abrir agora 50 dólares. Só que dessa vez eu não vou fazer muito rápido assim. Vamos na manha. Uma por uma pra gente ir sentindo, ó. R$3,74. Lucro. 1,20 e pouco de lucro aqui. Caraca, mano, o que que tá acontecendo, velho? 20 dólares, lucro total. De novo. Mano, não é possível, velho. Que sorte que eu tô hoje. 15. 15 de novo. Mano, mais que 2,50 é lucro. Não é possível, velho. 9. 3,20, lucro, mano. 3,20 de novo. Não, 9,94. GTA, é o Vice City, cara. 10 dólares, bom demais. Mas se fosse o GTA V, eu tava estourado. Mano, não tô acreditando ainda, velho. Deve ter dado algum bug no site, juro por Deus, velho. 9,99. 20 dólares. Cara, eu vou só aproveitar, mano. Vambora. Ah, olha lá. Tá voltando ao normal. Sticker. Meu Deus, sticker. Beleza, lucro. Boa.
20 dólares de novo, meu Deus do céu, cara. E 20 dólares de novo, 195 de recompensa. Lembrando que eu faço sorteio sempre de algum item legal que eu tirar. Para isso, vocês precisam comentar o seu Wox Express Trade. Vem aqui no Skins, Wox Express Trade, Settings. E aí você copia esse trade URL e comenta aí, mano. Comenta quantas vezes você quiser, que aí eu vou selecionar uma pessoa para ganhar. Ah, agora eu tô entendendo. Tá super faturado isso daqui. Fomos tapeado aqui. No site lá tá 15 dólares. Só que aqui no Opskins, que é pra onde a gente vende, tá por isso aqui. Ah, pouca vergonha, mano. Mas de qualquer forma, se quiser conhecer, o link do site vai estar aí na descrição. Tamo junto e bora pro vídeo. Vai ser uma boa. Mano. Vamos rodar legal. Marcar 3 por fora sem dar cara ali. Segurar um pouco. E aí depois a gente faz um split pegando o cara rádio. Só marca um pouquinho. Borg, Ed Hunter e Nenshow fora. Vem comigo aqui no meio, no miolo. Lá pro 1,25 vocês tentam progredir pro metrô aí. Tá. Uhum. Tenta só passar. Pode ir correndo. Bora ver. Cat do back. Passei. Tá. Passa em direção a B, tá? Metrô. Tem um aqui ainda. Tenta passar, eu tô com a C4. Tenta passar. Daqui a pouco a gente vai splitar neles aqui. Ah, tem garagem, ó. Tamo abrindo. Vem vindo. Agora eu fui. Tamo vindo no walk. Deram backup. Um rampa. Passamos. Boa, Nenshow. Vai ter bomb. Bomb. Foguete. Linda. É nosso. Tá, vou pegar. Rampa costa é meu, hein. Breaking Bad tá aqui. Batman. Tá. Tô escurinho aqui. É o último. Come ele. Boa. Nice. Linda. Puxou fora. Peguei outro fora. Mais um fora. Uh-huh. Acho que ele pegou minha AK montanha, velho. Foi guardar. Tem AK ali embaixo. Linda, pegou. Desceu? Não, vou smocar a terra. Banguei uma fora. Bora. Gente. Traz o bomb. Dois A. Peraí. Tá perto, viu, Beck? É dois bombas, foi. Pode vir. Boa. Plantou pro cat, já era. Eu vou ficar. Lindo. Vai ter neguinho moqueado aí, eu acho. Tem um rodeio. Ó, pode estar miolo dentro. Plantei pra terra, hein? Um amarelo. Subindo rampa 2. Dá pra ver do. Linda. Amarela é minha. Outra rádio rampa costas. Foi pelo rádio. Ah, que time. Terra. Onde? Terra 1. Rádio tinha 1. Vai tirar. Puta, era os dois. Smokei uma aqui, ó. Vambora. Linda. Passamos. Ó, tá na direita, esquerda do. Vamos rasgar pra esquerda, tá, Nenshow? Esquerda. Roxou a casa. Tem um duto ainda. Tá, vou marcar ele um pouco. Porta ou não? Não abre. Beck, fica mirando aí o headshot da escada. Só marca agora, eles vão errar. Isso. Ah, bora matar você. Saiu, correu. Ó, peguei o duto caindo, vamos entrando, Nen. Com calma. Joga aí ali. Ah, ali. Em cima, César. Aí tem um rampa também. Puta, velho. Mais um rampa zoado. Tem um miado, né? É. Os dois miados. Era o da rampa, tem esse. Rampa, né? Sim. A C4 tá dentro do bomb? Tá embaixo, sim. Tem uma mole só. Dá pra subir duto, se quiser. Tempo. Relaxa. Isso.
Até tem mole. Linda, Pedro. Lindo round, lindo round. Valeu, valeu. Um duto. Peguei a garagem. Um duto indo pra B. Nossa, eu tô bem atrás dele, velho. Tem uma tá embaixo. Peguei. Vou entrar aqui. Um desceu. Tô bar, boa. Tem um cara com bomba, boa. Tem um duto ainda. Tem um duto, é. Aham, tu pode entrar no salto. Quebra ele. Tem um fora, tem um fora. Olha, cat aí que eu tô fora com coisa. Eu vou olhar. Então, tô olhando o rádio. Onde? Eu acho que é o outro. Valoriza, valoriza, valoriza. É outro, vou bangar. Né? Banguei, BD, banguei, banguei. Tá fora. Nice. Nice. Não. Esquerda. Vinga, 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 nem. Né? Cat de AW. Tem um terra. E um na frente do fora. Embaixo de você, Beck. Embaixo de você. Ah, tá atacando esse cara. O Alp do demônio. Eu acho que é no cinza lá. Ah, pivete, vinga rápido, mano. Foi mal. Então o cara chega no Beck. Agora não tem. Eu dropo uma Eagle aqui. Opa, eu aceito. Aqui, Jorge. Na frente. Opa, olha. É, vou tentar. Ah, não, colher alguma coisa. Não, você vai conseguir, tá, né? Não tenta. E aí, não é complicado. Não consegui, não. Pra pegar sua vez. Aí, ô, se o babaca pegou o fogo, velho. Vai ter um alvo fora ainda. Nossa. Era isso que me matou. Nossa. Linda, Cezinha. Segura agora. Tentar entrar baixo aqui. Ó, bangou do Cat. Segura um pouco, tá? O Cat vai dominar, eu acho. Terra. Terra. Uhum. Vou pegar o Terra. Ah, ele mirou em mim. Miado, na smoke ele tá. Tá. A W Terra miado. Ele vai saber, eu vou passar Cat. O outro não sei, velho. Vocês ganham, vocês ganham. Só comunicar. Eu espero você chegar aí. Ah, vou entrar Cat aqui, se ele tiver aqui eu te falo. Falso nada. Ah, atrás tá do alto tudo, e no atrás do tudo. Bom, viu? X1. Nice. Pegou nele. Nice! Linda, linda. Cara, mandaram tudo. Tô recuado, mano. Não. Em cima da casa, ó. Ela tô deitada. Tô em cima aqui já. Pô, aqui é terra, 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 terra. Terra eu pego. Peguei terra. Peguei A, vem A, vem A. Ah, mano, o que que esses... Dois indo bomb, cara. Tudo A, velho. Que é isso, velho? Lá, eu tenho, tá, vamos lá. Faz a ré, faz a ré. Vamos molar, sem molar não vou não. Passei secret, foda-se. Cai, deixa o Ed brincar agora. Passei secret muito rápido. Pô, posso jogar agora, hein, com o Ed. Matei o rampa já, hein? Linda. Entra a rampa aí, pai. Peguei o linda. Pega essa carta, tá muito longe. Mais um rampa. Peguei um duto. Ah, tá. Onde? Tá, cheguei. Ó, rampa pra B. Rampa pra B. Linda. Meu, mano, tá bom. Cara, é assim? Não, tava foda. Eu vou fazer HI e botar a mira, Borg. Tô de 5-7. Não é porta, não é porta. Pode ser fora, full. Fora, fora. Em cima do terra já, né? Tô avançando o rádio.
Pode base TR, um base TR. Não passou. Um base TR vindo. Vou pegar. C4. C4 aqui. Abre. Boa. Eita porra, boa. Certeza? Não pode ter passado de ciclo desse jeito, não? C4 tá comigo aqui, miolo, velho. Tá aí em cima do telhado, o telhado da base. Que isso? Domina comigo aqui, ô. Vocês aí, mano. É, C4 é toda nossa. Porra. Miolo. Tem um telhado. Passado fora? É o último. Ah, tá. O Nenshow vai pegar ele de lado. Tenta não errar, hein. Ele vai marcar. Ô, Borg, você pode vir. Hum? Costa aqui é minha, meu segundo aqui. Não tem como ele sair de lá, ele tá telhado, mano. Tá no telhado ainda, telhado. Sim, velho, é um só. É um só. Vocês estão em nada, velho. Pega, Nenshow, pode ir! Boa. É porque no esporte não é aquele negócio de altura, sabe? Com o risco. Não, a gente tinha falado telhado. É que era só mais um. É que a gente concentra agora que pode. Quero pegar a patente boa aqui, não, porra. É isso. Nada casa rápido. Nada miolo. Quer dizer, nada rádio. Um rádio. Fora, tem um fora. Tem um que puxou bomba. Então, sou doido. Esse pá vai ser Ezequiel, hein. Eu vou ficar escondido do outro falso, BD. Pansei B. Ficar cego. Anti-flash. Ah. Tem B aqui, vem vindo comigo. Se abre porta, eu aviso. Tô travando na direita. Tá. Fora você pega por terra? Nada miolo, galera. Fora é meu. Não vou avançar mais, não. Mira, continua mirando a direita aí. Uhum. Ou tô marcando mesmo, da base. Telhado, sei lá. Tô avançando. Abriu porta, só um, eu acho. Ele. Onde você tá, Beck? Eu tô em cima da cara. Ah, sou eu. Vou ajudar o fora agora. Vou contigo aqui. Ah, mano, eu vou avançar aqui. Pode vir, Borg, se quiser. Vamos vir daqui, Nenshow. Bem-vindo, Nenshow. Ah, ele ali. Bem-vindo, garoteou. Mano. Mais terra ainda. Virei sofá aqui. Telhado. Com 10 de vida. Desceu. Tá no telhado ainda. Ali no rebaixado. Peguei. Cadê? Mais um telhado. Boa. Esse cara tá feridinho, mano. Bora aí, guys. Cuidado, aquela posição bem filha da puta, sabe? BD, cuidado com a tia então, velho. Quer ficar no pé? Sem nada aqui na B. Smoke. Peguei. Já fizemos essa, hein? Ah, já? Pode. Mas vamos. Passou? Tá aqui, BD. Tá marcando. Já era, só isso. Plantou, tá recente, é meu. Vazei, Cezinho. Plantou B, né? Aham. Tamo contigo aí, Cezinho. Tá, comi junto. Deixa eu ver. Flash, meada. Aonde? Molotovar ele. Ainda é. Ah lá, os caras aceleram, mano. A gente tem que ter paciência agora. Agora eu sei qual que é a boa, velho. Só que eu não posso falar ainda. Pode falar, Zé. Ele vai falar no final do freeze. Então presta atenção. Calma, Rafa. Beleza. Tá. Boa, eu vou descer então. Você pode ficar aqui comigo. Vai só você. Tá. Vou. Eu só vou tentar dominar aqui. Botar mira. Já era. Pronto. É, parou agora, galera. Já ganhei espaço. Eu acho. Pode ter ciclo? Pode ter, mano, já. Ah, já comeu o metrô. Peguei um TR. Retardado o metrô. Muito miado TR. Dois aqui. Vai ser pra B, velho. Abriu porta. Take bad. Plantando. Molotovar ele. Toma. É A? É não, é. Sei lá, mano. Só agora. Está bem. Se guardar dá pra dropar, hein. Pode ser então. É A, pô. Nem fodendo, mano. Guardar a gente compra ainda, Cezinha. Beleza. Back.
chama pra mim, por favor. Valeu. Quer a casa? Ó, ali. Valeu. Deixa a terra pra mim. Vai direto pro circuito de agora, Ed. Aham, vou fazer a mesma, só que eu vou mais esperto. Vou ficar 2A aí, velho. Fora, eu vejo só se passa a terra, velho. Joga coladinho ali em cima da amarela, é roubado, mano. Posso smocar, César? Tu vai, vou puxar de novo. Pode smocar, faz a sua. Essa cara é do lado, velho. Aí, meu, não precisa tacar não, velho. Ah, mano, dois caras. Precisa lá, velho. Calma. Dois caras onde? Ou montando. Fora aí no pé, mano. Sei lá que tá isso. Eu tô no Secret. Quer que eu bote a mira? Caiu pro TR. Toma lotovato. Eu olho amarelo pro C-Back, olha a terra. Beleza. Vamos arriscar aqui pra... Consegue bagar uma fora não, né? Sim. Pra onde? Alta? Panguei. É, sem saída do fora, eu acho, em cima do terra. Ele me viu, eu recuei. Back, eu preciso ir B, velho. Beleza, vou colocar o terra então, velho. Não deixe passagem do fora, mano. Vou ficar dividindo aqui do cat pra B. Montanha tem. Tudo terra. A rampa é nossa? Sim. Bora, valoriza, valoriza, valoriza. Onde? Fora. Ó, tá o miolo. Mano, já tá aqui perto. Nossa, tem casa. Vou tomar do cat. Eu acho que é na tua, hein. É, sim, só que eu tô numa posição muito vendida, velho. Eu vou ficar. Linda, muda a posição. Mais um amarelo. Mais um. Amarelo e cat. Cat tomou. São três, hein. Tô indo duto, pai. Linda, moleque. Tem um dedo bomb. Tá, eu tô duto. Não joga mais, Beck, tá miado. Não joga mais. Tempo. Plantando. Deixa eu plantar, calma. Bomb has been planted. Acho que tá bomb, vou bagar uma bomb. H é bomb. Zoado. Linda! Lindo round, Beck. Tem flash? Sim, vou tabelar uma. Dois, rush B. Não vieram. Nice. Mais os últimos dois. Mais um. Boa, caralho. Linda, Bard. Ai, errei. Linda. É nosso. Mas eu tenho fora, desceu. Peguei. A C4 é nossa na portinha, dois pessoal. Uh-huh. Os dois fora, então. Banguei uma terra. Vou bagar mais uma terra. Tá aí. Aqui. Chegando, Ed. Terra. Tem um aqui comigo já embaixo. Tô contigo, Ed. Foi secret, eu acho. Tava secret. Pode olhar. Como okay. Tá morto, cara. Tá, onde? Eu pego. Tá, secret é meu. Cada um olha um canto. Beleza, duto é meu. Passa onde eu vou. P4 em cima do duto, na portinha. Secret é meu. Cat Costas é do... Então, Cat Costas nem vai ver, sabe? Ah, isso. Tira uma zica, mano. Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane. I'ma do it all for you, come along and see it's true.